E amigas, nós estamos de volta com o nosso podcast. Hoje nós convidamos para ter uma conversa aqui uma artista, um artista da noite piauiense e desse eixo Piauí-Maranhão. Embora tenha passagem por vários estados desse país como artista mas tem se dedicado mais à nossa região. Eu estou falando de Jesus Pereira da Silva. Quem será Jesus Pereira da Silva? Que Simplesmente lindo. Naira Lima, que todos conhecem. Essa maravilha de pessoa e de artista que tanto nos orgulha. Como é que está você, Naira? Menina, eu tô bem demais. Agora eu me surpreendi porque é você. Que tá me é. <laughs> conversando comigo. Adorei. Faz tempo que eu tinha te visto, criatura. É. Mas tá tudo bem, graças a Deus. Graças viu? a Deus. Naira, me diga uma coisa: como foi que você descobriu esse veio, esse talento para cantora? Como foi que começou a sua vida? Rapaz, a nossa família já é entranhada de músico. É... Meu pai. Meu pai, na época, tinha uma banda. Banda, não, que antigamente não era banda, era conjunto. Conjunto. Exatamente. você lembra do Raimundo Paulinho aí de Timon na época Ouvi aquele Paulo. Raimundo Paulinho foi embora para a Imperatriz, lá mesmo ele já faleceu lá mesmo, mas os filhos dele já continuou e nessa época meu pai já tocava acordeon Pense não é bom de acordeão tocava e cantava e <laughs> eu acho que já nasci com esse sangue e você quando ele tocava e cantava como você está dizendo e Sim. você já participava Menina, eu era pequenininha Digamos, na hora da fulisma lá do meu pai, <laughs> eu já tava no meio já me toda a vida fui louca por música. Eu não podia ver a música, era me rebolando, que eu sempre gostei. Aliás, ainda hoje, na idade que tô... estou... Então, você começou a cantar mesmo com quantos anos? Eu tive esse sonho desde que nasci. Eu tinha um sonho que uma gravadora me descobrisse. Hum todo o tempo com aquilo na cabeça aí mas tudo é no tempo de Deus né feitosa Isso. tudo é no tempo de Deus e quando eu completei uns 40 e poucos anos eu estava cantando em um barzinho e uma pessoa pediu para fazer uma gravação onde era esse bar em Timor. Em Timor. que era até o bar do Vônio ali perto da praça bar do, do Vônio e Rita certo e que o... praça Ali em São José. Ah, para São José. Certo. E hoje parece que hoje é uma academia. Certo. E escuta, e fizeram essa gravação. Aí o rapaz tava na plateia? Tava. Ele Aí... levou. Ele, ele era dono de uma loja de revenda de CD na época. Disco, vinil, essas coisas. Hum. E ele pediu para gravar. E mandou para São Paulo. A gravadora Gema. Pronto. Só foi o, as criaturas ouvirem lá, se apaixonaram. E aí? Fizeram contato no com dia, você? Não, só foi no dia 4 de maio, no dia do meu aniversário, chegaram na minha casa. Eu vim me buscar para fazer a gravação agora. Aí eu tomei um susto. Hum. Esse, meu Deus, eu vou ganhar esse presente logo no dia do meu aniversário. Isso. Ai, que lindo. Adorei essa história. Aí gravamos, vieram aqui no estúdio do Pepe e gravamos. Você gravou aqui em Teresina mesmo? Em Teresina. Foi? Foi. Qual foi a música? Você se lembra? Ô castigo foi o primeiro. Esse, meu, meu amigo, essa música aí está longe. Mas fizeram uma proposta para você, você? Fizeram. Tudo, como é que foi? Já trouxeram logo, já tudo preparado, os contratos. Aí nós fizemos cinco anos de contrato, eu e a gravadora. Gravadora Gema, Gema, de São Paulo. Geraldo e Marisa, o nome do dono. De São Paulo. De São Paulo. Aí, como foi o contrato? Você se lembra aí como é que foi esse contrato na época? Eita, ele mandou eu ler esse contrato todo. Mas, como é muita coisa, esse menino, eu não vou nem ler, porque eu já confio em vocês, ó, isso. Hum. Certo. <laughs> mas eu mas... sabia que era de cinco anos. E em termos de dinheiro, como eram as bases do contrato? Rapaz, eu nem me lembro como. É. Agora, essa história aí, eu te juro que eu não sei mais nem como foi. É. Porque faz Você tanto tinha tempo. Que cantar, apresentar, gravar e contra partida. Como é? Sobre o pagamento, assim, de acordo com a venda. Na uhum. época foi. Sim. E nessa época fui eu, Zezo, Laírto, Valdenice e Fátima Marques e Raíla, hum. mora aqui em Caxias. Foi nós, tudo junto nessa época. Quer dizer Muito que o bom. Zezo é, é, entrou no mesmo nesse, pacote? Nesse meio, no mesmo ano. Pois bem, aí vamos voltar lá. Você gravou o quê? Primeiro CD foi esse daí, o Só so Castigo. E assim, tem muitas músicas. Perfídia, Dama de Vermelho. Tudo isso você gravou nessa Tudo primeira. Isso, Foram ocasião. 14 músicas. Só castigo, como é? Aí Ali favor. está aquele amor que pertenceu à minha vida, a quem outrora eu chamava de querido. E a outra foi surpresa. Negue seu amor e seu carinho. Tudo isso eu gravei. E Perfídia? Agora. Perfídia. né? Mandaste embora, eu não esqueci. Isso. Muito bom. É? E outra música aí? Um bocado de música aí da Roberta Miranda. Aí depois a Roberta mandou tirar, porque não sei o que foi que houve. Aí já colocamos outras músicas. Quer dizer que a Roberta Miranda mandou tirar. Mandou, a a letra, porque a letra era dela, né? Era dela, e eu não sei o que foi que houve lá, não sei, deles dois, eu não sei o que, que faltou entre eles dois lá. Entre a Roberta e a e gravadora? É, a gravadora. Aí, e aí nós tiramos, aí colocamos outras. Mas só que quando ela percebeu para mandar tirar, já estava no mundão já o CD. Então <laughs> oh. hoje tem gente que tem CD gravado. É? Guardadinho. E aí, como foi a receptividade do CD? O que, que, como... Ai, foi ótimo. Foi lindo demais. A gravadora saiu me levando para Manaus, saiu me levando para São Luís. Todo lugar estava me levando. E aí, quando eu cheguei lá em Manaus, eu passei um mês para lá, e aí alguém disse, aí me levaram lá no centro da cidade. Menina foi bom, onde tinha as revendas, né? Sim. Aí nós fomos nas lojas, aí eu fiquei logo conhecida, lá com a galera. Aí tava dando, é... na época que a gente dava, não é? O autógrafo para todo mundo. É, mas foi bom demais. Aí alguém disse assim, Naira, dentro de uma semana só aqui em Manaus, tu vendeu. 14 mil cópias. Tempo que eu fui fazer o show para lá, né? Diz que eu já tinha vendido 14 mil cópias. Acho que não deu nem a semana inteira, né? Sim. Aí alguém disse assim. Mulher, tu já ganhou menos disco de ouro? E eu disse, eu, não, nenhum, nem de prata, nem de ouro. Você não nenhum. se lembra não quanto quanto lhe rendeu essas essas copas? Lembro todas? não, é muita coisa. Mas deu para comprar alguma coisa, para fazer um patrimônio? Só uma casa que Deus me deu. Aí essa eu, eu só me conformo. É. Eu me conformo. Você você parece não ser uma pessoa assim que tem muita ambição, né, Naya? Não. Nunca teve? Eu não penso no muito. Desde criança? É desde criança, eu sou assim Nunca teve assim, de emoção? Ah, eu quero que... ser isso e aquilo, eu não Acumular Eu só coisas. queria meu sonho, já foi realizado De ser cantora Aí eu tinha esse sonho Aí ah, eu fiquei, pronto, para mim eu já tô realizada A minha vida Olha a idade que eu já tô, mais de 30 anos de carreira, né? Eu tô bem Não Muito precisa bem. ter carrão de luxo carro, Casa chique não, não, eu não penso nisso Muito bem e por onde você já andou? Por onde você já cantou? Sim. As experiências que você teve? Porque você nasceu aonde? Codó Maranhão. Não sou feiticeira, <laughs> só do amor. Mas, mas mas, conheceu o Bita do Barão, né? Conheci, eu nasci. Ele morava por trás lá de, da rua de casa dos meus pais. E eu nasci na Rua da Frente, que é a Rua Santo Flamena. Eu não lembro bem o nome da rua que era dubida Bida. Não a Rua do Fio, não. Não lembro. A rua dele ia bater lá no Rio. No Rio... Não é a Rua do Fio, não? Não sei, eu não estou lembrado da rua, o nome daquela rua. Eu acho que é a Rua do Fio. Eu tive lá três vezes com ele. Ah, então é? Só lá. Eu que, acho. E naquele tenho tempo a casinha dele era bem simplesinha. Hoje não, lá está uma mansão bonita. É, hoje bonito. é a Janaína. Você a conhece também? Conheço não. Não? Eu não conheço a família do Bida, não lembro mais. Olha, eu, quando eu saí de Codó, eu tinha nove anos. Aí veio para Timon ou para Teresina? Para E aí como foi a vida? Meus pais compraram uma casinha em Timó, na beira da linha ali, que ali fica tudo perto do banco do Brasil direitinho. Hum. E ali eu cresci, estudei tudo aqui. Era de lá aqui, Teresina lá, lá aqui. <laughs> Estudava em Timon ou Teresina? Não, Teresina. Morava em Timon, mas estudava em Teresina. Teresina. Onde é que você estudava? É? Eu estudei ali no São Francisco de Assis, hum. que fica ali perto da Igreja São Benedito, que hoje Sei. é convento. Sei demais. Aí de lá também eu já estudei, também parece que um ano ali no, no, na escola técnica. Estudei ali um ano na escola fazendo um curso. Do nosso colégio mesmo, que na época tinha isso. Nós tínhamos que procurar o que a gente queria estudar lá. Aí nós íamos, estudar de manhã e de tarde. E casou... Eu só não me formei. Certo. E casou com quantos anos? Rapaz, casei nova, 21 anos. Muito e aí, nova. Casou com quem? Odilo Oliveira Torres. O homem mais ciumento do mundo que existiu na face da terra. Possessivo. Logo eu era bonitinha, meu irmão. Como é que não tinha ciúme? Era? Desse jeito alegre. Hum. Ai, eu era bonita demais. Por era? era? Você não se acha bonita, não, hoje? Só por dentro. A ah, torreinha já. Mas por fora também, você é uma mulher <laughs> bonita. Ai, é... que lindo. Não e... diz não que eu fico. <laughs> eu estou falando a verdade. O que, Amém. Que, o, que, o que é que o seu, o seu marido fazia? Na época, ele era o, era o quê mesmo? Era um comerciante. Nós tínhamos um grande comércio lá em Imperatriz, Maranhão. morei lá há 22 anos ah, com ele. Ah, você também morou em Imperatriz. Nós tínhamos um sítio. a nosso sítio era a coisa mais beleza do mundo. Aí nós... Então, lá Imperatriz, você não se dedicou ao meio artista? Não. Ele não deixava. Ah, então a paixão era tão grande que você aceitou ah, isso eu, aí. Eu, eu, com Morro, que eu sempre gostei de música, todo tempo ia é... cantando. Cantando, era lavando a louças dentro de casa e cantando e nesse mundão oh rapaz mas era bom e ele não achava bom ele era ser assim, uma pessoa muito trancada ele era ruim mesmo ruim. só era inteligente de tudo nesse mundo um pouco que ele, que ele homem sabia fazer mas ele já é falecido certo e por que é que vocês só viúva dele não viu não, né? Não, ele morreu já Separado. com outra família. Certo, com outra família. Quando eu me separei dele, do primeiro marido, eu vim embora, foi que eu comecei a carreira. Aqui em Timon, eu e meu irmão. Ele tinha um tecladinho e começou a me sair por ali assim. Aí eu disse: menino, vamos lá no seu Moraes gravar uma fita. E nós gravamos. Menino, não ficou, foi bom. E essa fita foi que começou. O seu Moraes andava muito com ela nos bares. embora trazer essa criatura aqui. E ninguém queria, e o Vônio não queria. Mas não vai dar certo, vamos trazer. Até que o Vônio e a Rita aceitou. Aí pronto, eu passei não quiseram para me largar. Passei dois anos com ele lá. Enriquei ele. Mas não enriquei. Eu não, que eu não quero ser rica. Quer dizer que o, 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 o seu empresário, vamos dizer assim, né? Era o outro marido que faleceu. Hum. Esse que eu tinha arrumado. Ah, tinha arrumado outro. Depois da separação do primeiro. Aí já tinha esse que faleceu. Que o menino estava me perguntando aí. Que é o Luiz. Que tomou o comprimidinho. Eu já estava com ah, ele. Esse, esse morreu porque tomou um comprimido? Foi. Como foi essa história? Esse azulzinho aí que ele tomou. Ele morreu porque ele quis. Que ele não tinha necessidade de fazer essas coisas, não. Rapaz, ele era novo. Um homem que tinha só 49 anos. Tu é doido, menino? Tomando remédio pra quê? E Sim. aí ele tinha problema e tomou o comprimido? E não sabia. Tomou e isso acabou. Tomou um, melhorou. Aí passou mal, melhorou. Tomou outro. Aí não. Aí não teve mais jeito. Mas ele tomou no mesmo dia? Não, ele tomou com oito dias depois o outro. Na primeira vez que ele tomou e passou mal? Passou mal. Aí passou oito dias depois, voltou. Tomou outro. Aí... Queria morrer, não queria não afetar os. Diz aí. Queria. É. Ele Como não é que sabia eu... que tinha problema, né? E nem eu sabia também. E ele tomou pra namorar? Pra... <laughs> Acho que era pra menina nova que ele tinha. ele tinha um. Tinha. Cara. Eu, eu não... aqui não sabia que eu não, ando, não pego no pé. E depois você soube? Qual foi o Só sua soube reação? depois da... que ele tava enterrado. Foi que eu soube de toda a história. Um amigo dele contou tudo, pra mim, tudo em vez de tudo. Rapaz, me deu uma raiva. Aí eu disse assim, e eu morrendo, queria nem comer, porque o homem tinha morrido. Aí quando me contaram aí, eu fiquei foi com raiva dele. Por causa disso. Esqueceu rápido? Esqueci. Ele me fez raiva depois, depois de morto, que eu não sei para quê. E, e aí ele é você... que recebia nosso dinheiro das festas. Agora, e o meu dinheiro adivinha onde ele gastava? Com as mulheres? Ora, não. Com essa dita lá mesmo. Em Timon, Terezinha? Em Timon. Ele era namorador e eu não sabia. Porque eu não sou, eu não pego no pé. Alô, como é que tá? Você tá onde? Eu não. Sou tranquila. É porque tem, tem uns sonsos, né? Tem. Tem mulher sonsa? Me, tem ó, sonsos? Ele me tratava direito. Hum. Ele nunca foi ignorante. É como é que eu vou desconfiar? É. que ele tem outra. Rafa, mas é engraçado. Nunca nessa... demorava, não inventava umas viagens assim. Sem... Ele, passa, ele ia de manhã, todo dia tinha saída, a semana inteira. era to... Ele não era empregado. O único emprego dele era esse, de pegar no nosso dinheiro do show. Aí gastava lá com essa criatura. Ah, ele era uma espécie de empresário seu, né? Era. Então ele vivia mais do seu próprio, do, do trabalho seu. Com certeza. Não era? Era. E depois, irmã nada Depois como? que ele... Depois que ele faleceu, como é que foi sua vida? Minha gente Olha minha criatura linda Demorou um pouco pouco Apareceu outro na minha vida Que é esse que estou hoje hum. Amém Febre ele ter aparecido para mim ele é bacana até hoje Nunca brigamos, nunca discutimos Se ele me traz Só no pensamento Porque nós só andamos juntos é. Pra todo lugar é junto. Agora não, porque ele agora tá com problema de saúde. O nome dele é Argemiro. Hum. Ele agora tá com problema de saúde, não anda mais com a gente, não viaja, Que ele viajava muito. Aí ele disse: Não, mulher, não vou não. Deixou a bebida, não é? Também. Aí quando deixa a bebida, aparece os problemas de saúde. Aí pronto. Parece que quando ele bebia, ele viria, vivia sedado. Não sentia. Sim. Ah, mas agora é tanta coisa. Ele disse: Não, mulher, não vou não. Ficar quietinho em casa. Mas ele não desconfia de mim de nada, nós andamos. Logo, a minha banda é uma família. O tecladista é meu irmão. A esposa é cunhada. Aí vem é família. Ah, que ela é quem que cuida das minhas banda... redes sociais. É? É, a Maria a, Flor, que é a esposa su... dele. A sua banda é, é toda meu irmão. de família. É família. Que é o que começou comigo. Lá atrás. Certo. Ainda hoje. Hum. Ele, ele, ele cuida de qual instrumento? Teclado. Era é do teclado. E, a, e os outros? Não, eu, eu tirei percussão e eu tirei os outros, porque era muita gente, estava andando gente demais. Aí eu disse, ah, eu vou tirar, não quero não, mas não. Só aqueles dois teclados, feitosa, meu filho, faz um barulho, tu não imagina. Aí não... Rádio Espelho não não botar mais ninguém, não. Mas teve um que tocou guitarra com a gente uns dois anos. Aí ele faleceu de acidente. Aí eu não quis mais. Um dia tinha uma percussão também. Também não quis, porque ele já queria ser meu dono eu não sou. Eu, eu, o único dono meu só é Deus. Ah, tá. Eu queria mandar em mim, disse, é, é, que qual é, como é a história. Aí eu chamei meu irmão, disse, tira, tira, eu não quero não. Não queria me respeitar. Esse menino, olha a minha idade, tu é doido. E, não, fique por aí. Mas aí eu não quero mais ninguém. Ah, aqui pra ter problema, né? É, para evitar isso aí. Deixa mesmo só meu irmão. É. Não, você é muito requisitada para fazer show? Demais. Tem gente que faz a promessa. Para dar certo naquele dia, tendo já duas festas numa noite. A mulher fez uma promessa e não valeu. Como assim? Hum. Ela disse, Naira, eu sou uma mulher de fé. Tu vai cantar para mim no dia 17, que é agora de agosto. Rapaz, não deu certo. Aí eu combinei com a outra menina lá, que nesse dia tem duas festas, com ela é três, só numa noite. Aí eu combinei com a menina da outra festa, disse, mulher, eu vou entrar que hora na tua festa? Eu pergunto logo a pessoa, porque faz tempo que ela fechou, né? Aí ela disse, Nara, tu vai entrar dez horas. Aliás, nove horas. Eu disse, tem certeza? Aí disse, não, pois se, se eu for entrar nove horas, eu vou fechar com a menina lá. Aí deu certo. Ela disse, Nara, eu fiz uma promessa e deu certo. <laughs> Mas três festas numa noite tu é doido, é? Três festas. Tu é Como louco. Como foi que você conseguiu essas três festas nessa noite? Onde eram essas festas? Olha, a primeira. Ah, Maria, é tanta festa que eu não leio mais nenhum lugar. A primeira vai ser ali, não sei, num bairro que tem ali perto do Parque Piauí, é né? ali. É no rumo ali do Lorival Parente, Sim. naquela região. Hum de lá vou cair lá na cidade de Jardim Pedra Mole aí eu volto e vou entrar na dela lá como é o meu nome do bairro dela que é eu e Ronielle. Hum. oh meu Deus eu esqueci o bairro dela mas é lá nessa na, certo. Na, na, e aí na como lá. é que você vai, vai vai fazer duas horas aqui três duas horas lá e duas lá são seis horas de festa, só nesse dia quanto é um cachê desse agora aí depende que aí, por isso que eu pergunto o nome do bairro, porque a gente tá paga o carro para levar, não é? Eu No meu entendimento, o mais caro é o carro para levar. E tem que levar e trazer. Aqui em Teresina, o carro é barato até 1.300, 1.400, 1.500 depende da distância. É, né? De 1.500 para trás. Certo. E duas você horas não, de show, você só ficando duas um horas. não o carro para levar, não? O nosso carro está com problema agora. Tinha. Agora o bichinho está internado na UTI. Aí agora é para funcionar, pra ele acordar de lá. Tá as, na oficina. E as peça é cara. Mas ele tá arrumando devagarinho, porque eu acho caro esses frete. Ó, essa semana já vou começar a cantar na quinta-feira. Vou para Campo Maior. Aí sexta-feira tem mais duas festas. sábado tem duas e domingo tem duas. E Campo Maior é o quê? Rapaz, essa festa lá é da Maria Tereza. Eu não sei como é, para que é essa festa dela. Eu não, não sei o que é. Maria mesmo. Tereza é uma churrascaria? Coisa não, assim? é uma, a mina que me contratou. Hum. É a TT, ela me contratou. Eu acho que lá é coisa de prefeitura. Que ela falou prefeitura? É? é? eu acho que sim. Deve ser algum evento da prefeitura? É, um evento né? deles mesmo. Tudo. Que eu pensei que era o aniversário dela. Ah, me lembrei, Feitosa do Céu, aniversário da cidade que ela disse, me disse hoje. Ah, então você é uma das cantoras da universidade. Da... Ah, o Joãozinho não me esquece, não. Ah, o prefeito Joãozinho. Joãozinho Félix. Ah... Ele já me levou esse ano, agora de novo. E o que é que você canta, Naira? O que é que você canta? Olha, Bolero, cara. forró. Eu sei o que é, mas o povo precisa saber também. Tudo um pouco. A gente canta o nosso bolero mesmo oficial, que o é, meu nome é Rainha do Bolero. Isso. Mas é, é o que eu canto mais é o bolero. Que eu, geralmente as pessoas gostam. Mais é do bolero. Aí eu canto, aí depois eu mudo, cai lá nos brega. Eu canto todo é, tipo de é que, brega. O que você mais canta do, de bolero? A paz, se somente falar a verdade, tem festa que só essa música aí, que eu, eu chamo ele agora é de hino nacional. Qual é mesmo? O Só Castigo. Sim, diga Só ensina aí, é cinco pedidos por noite. Diga aí de novo. Vamos. Ali está, só que o povo diz ali está. É. Aquele amor que pertenceu à minha vida, a quem outrora eu chamava de querido, fiquei surpresa... Quando aqui te avistei, feitosa. É. Oh. Nara e o brega, o que é que o povo mais pede? Ah, o brega a gente canta o galeno é, é muita coisa. É muito bolero, muito brega que a gente canta. Bato azar aí vai mendando. Hum. Um gasol ali pelo espelho, a dama de vermelho. Esse é o do bolero. Hum. Aí tem um outro dele que é Deixa eu ver qual Essa é, é bonita, essa dama de vermelho. Vai é. mais um pouco Ai, aí. é muito pedido. Essa música é pedida demais. vai mais um pouquinho dela aí. Um garçom, olhe pelo espelho. Eu digo assim: cavaleiro de vermelho que vai se levantar. Note que até a orquestra fica toda em festa quando ele sai para dançar. É assim que eu canto: é, Este homem já me pertenceu. E a culpa da fui eu, foi não. Da separação. É assim. Uma letra, né? É, Você a sabe minha de quem letra. Essa é letra? Essa. Você sabe de quem é essa Reginaldo? letra? É o Reginaldo? A letra, o autor dessa letra? Desse não, letra? eu só sei que ela é do Reginaldo, agora o autor mesmo eu não sei. Não sabe, né? É uma letra muito bonita, né? É, bem feita. Uma bem construção feita. poética bem interessante. Com certeza. E forró? A gente canta um pouco o que por exemplo a gente canta magnífico é, tem uns um forró novo aí também que a gente emenda né que o povo gosta é o guanabara isso aí que o povo gosta e pede a gente canta guanabara é, é aquela que pega que guanabara pega e o Guan... vem como é como é a música dela deixa eu ver o começo já Bem. <laughs> tô com saudade do beijo gostoso sabe hum. sentir o teu corpo no meu é assim Pega o Canabari e vem. Acho é. que tu sabe qual é. Qual é a outra aí? Que... Magnífico. Qual é uma, uma do Magnífico? Eu vi. Aí. Rapaz, nessas horas, a gente tem hora que não lembra da lei. Do é. começo, a pessoa. É. <laughs> é. Eita, eu canto umas duas da Magnífico, canto outras do Alípio Martins, que o povo, povo Alípio Martins é muito bom. Alípio Martins parece que era paraíso. Era paraíso. É muito boa, elas. É. Como um gostaria, mais... meu benzinho, de te ver. Mas não é só essa bonita que ele tem, não. Tem um outra. Benzinho. Tem um benzinho. Tem esse onde andará você. Eu canto uns três dele aí. Vai, ah. vai, cante mais um pouquinho de onde andará você. Como gostaria, meu benzinho, de te ver. Onde andará você. Venha logo, porque de saudade vou morrer. Será que você tem, não tem dó de mim? Canta aí agora. Eu queria ver tu cantando. Não, a cantora aqui é você. Mas eu queria tu cantando. Mas você que é o ta, talentosa. <laughs> Naira, me diga uma coisa. Teve um, teve um período aí que uma cantora aí de fora, hum. ela estava achando que você tinha usurpado, tinha, é, tinha né? se apossado do Sim. nome dela. Como é que foi essa história? Conte aí e a pior coisa dessa história é que eu não sei mexer nem com rede social e ela disse que eu entrei se não fui eu não ou não fui eu que entrei nunca entrei nem nem conhecia ela irmã essa menina entrou no meu zap já me dizendo muita coisa e eu não sou de briga eu não gosto de briga o que que ela disse quando, quando ela mas quando eu ouvi a voz dela me chamando de impostora certo que eu tinha entrado nas redes dela invadido para ganhar o um sucesso no nome dela esse meu Deus do céu aí eu disse, menina, eu vou já bloquear essa criatura eu Não, não, eu não continue, nem conversei com ela aí depois ela entrou lá na, na eu posso falar o nome da TV pode certo. depois ela entrou lá na TV do, do da Cidade Verde com o Laércio logo procurou hum. logo o Laércio hum. aí o Laércio ficou preocupado disse mulher a Naira Lima aqui, este nome dela, tem muitos anos que a gente conhece. Ele explicou para ela, né? ó, oh, essa Naira Lima aqui tá entranhada aqui no corpo de todo mundo. Como é que você quer entrar e fazer dizer uma coisa dessa da nossa cantora? Não faça isso não. Aí eles mandaram a equipe para me fazer um vídeo e esse vídeo eu tenho certeza que ele mandou para ela. Sim. Mandou, aí eu Conversei muito no vídeo. Então, ela achava, ela achava que você tinha, tinha roubado o assim, nome, como, dela, nome é, dela, que ela também ela era disse, Naira Lima. É, ela disse que tem 40 anos de Naira Lima. Depois lascou-se. nós duas juntas. Aí eu disse para ela, mulher: se tu tem 40 anos, eu tenho 30 e poucos anos de Naira Lima. Da minha gravadora tá lá na editora este nome, N-A-Y. E por que naquela época que você ouviu e não foi brigar com a gravadora? Não era. Ela entrou agora, depois de quantos anos? Eu achei esquisito. Mas aí... não, não chegou aí para justiça, não, né? Não. Não sei se ela tá mexendo. Ela se aquietou nunca não mais sei ligou pra ela... você. Se ela está mexendo. Aí o doutor Adonis me chamou, Nara, vem bem aqui no meu escritório. Ele hum. viu também essa arrumação e disse que não gostou. Hum. Ele não gostou da atitude da moça lá e a moça da igreja dele. Ele disse, eu não gostei da atitude dela. Aí eu contei a história todinha para ele. Levei a documentação original, mesmo, da que era da gravadora. Ainda levei o outro que, quando foi fim da o nosso contrato, levei tudo, né? Aí ele olhou tudo direitinho e disse: é, pois a nossa moça lá não tá certa nada, tá doida. Deixa comigo que eu vou agir. Aí eu disse, doutor Donis, se, se tiver dinheiro, no teu, não tem, não. Validade ele sorriu, então eu, não. Hein? Se a moça tá brigando e tá querendo dinheiro, eu não tenho, só se ela me levar para me fazer show com ela lá. É, fazer show para pagar. É, pagar. Ela pagar é. ela. Aí ele disse, não se preocupe não, deixa quieto. Aí minha amiga, ele entrou em contato com ele lá. Aí quando foi narra qualquer coisa diferente no seu Zap, vem aqui, não abra. Aí apareceu duas pessoas diferentes, um número esquisito. Disse, Meu Deus, de onde é este número? Aí eu li. Mandei a mensagem lá para ele. Ele disse: vem amanhã aqui às sete horas, eu fui lá no escritório dele. Quando eu cheguei lá, ele abriu. Sabe o que era? Hum. Ela, ela colocou um advogado do Rio de Janeiro e outra aqui em São Luís. Agora, para que eu não sei? Dá certo, ela estava querendo lhe processar, que você não pagasse sei. alguma coisa para ela. Ah, por lascou-se. Você não tem patrimônio. Só minha casinha, aí eu não ia dar pra ela que é de meus filhos, quando eu ia viajar deles. Sim, fala nisso, você tem quantos filhos? É? Quatro, e dez netos. Dez netos já? É, dez netos. Os, esses esses filhos, os quatro filhos são filhos do primeiro casamento? Do primeiro, só tive com ele mesmo. Todos, todos só do primeiro com ele. casamento? Só com ele. O que, é que seus filhos fazem? Olha, meus filhos, eles são músicos também. O mais velho, tudo que tiver de corda, ele toca tudo. Mas são evangélicos. Eles tocam mais na igreja. E meus netos, já tem deles que já é baterista. Mas tem os estudos deles, né? Sim. Ele, eles têm os estudos deles. Mas em termos de música, foi, todo mundo ficou entranhado também. Os quatro são músicos? São quatro homens? São três homens e uma mulher. A mulher também é música? Não, essa não quis. Mas uma filha dela. Canta que é uma maravilha, minha gente. Puxou pra avó. É mesmo. É? na cada moça linda. Canta, e é só que o estilo dela é internacional. Ela canta música? Internacional. internacional. Mas ela já tem alguma apresentação por aí? Ainda não. Acho que por enquanto ela tá mexendo mesmo, fazendo assim as coisinhas dela no YouTube da Vida? É? É. Ela grava no YouTube? Grava. Como é o nome dela no YouTube? Larice Lá são duas, tem a Larice e tem a Clarice Ah, não são gêmeas Não, né? Não, mas essa parece que Diz que a menina canta muito Eu ainda nem ouvi a voz dela ainda Só vejo o povo falar Ainda não ouvi, ainda vou ouvir ainda Todas as duas cantam Não, só essa, a outra é mais tímida Mais tímida Mas eles vivem de quê? Da música? Não, a mãe dela lá não. A mãe dela parece que é gerente de não sei de que, de um restaurante. Parece que é. Eu não lembro assim bem onde o trabalho dela, o nome lá. Não lembro. Agora, os outros meus filhos, os homens, moram tudo em Imperatriz. Os outros moram lá. Um dia eles vieram aqui em casa, aí ele trouxe a guitarra. e disse: aí mãe, o brasileirinho. <laughs> Eu te juro como ele botou a guitarra bem aqui no ombro e tava tocando aqui assim. Com ela no ombro. Uhum. O bicho é danado. Meus sobrinhos, tudo é tecladista. É assim. Mas tem os, os trabalhos deles também. Ah, eles não se dedicam só à música. Não, né? não. Eles têm que trabalhar. Não. Naga, qual foi assim o maior show que você já fez? Rapaz. Sempre o maior que eu. Sempre, o show maior que eu faço é em campo maior, acredita. Desde o tempo que você começou? Uhum. Esse ano até que eu vi um Maiorzinho Tiquim, <laughs> hum. que eu participei aqui da, do, dos foguedos. Ali foi bom. Os Foguedos aqui em Terezinha. Sim. Eu diria assim: um show mesmo que a atração fosse só você. Campo Maior. Campo Maior. Sempre dá muita gente, muita gente. Campo Maior. Aí você estima quantas pessoas mais ou menos estavam lá? Não. Eu não tenho nem assim a noção. Não tenho. Mas todo o show da área aqui, por mais pequeno que seja, é lotado. Lotado. Porque uma vez o menino fez, fez uma filmagem lá de um aqui. Mino, eu achei tão linda aquela filmagem no drone. Ai, mas ficou lindo aquele vídeo que ele fez. Da apresentação sua. Sim. Meu Deus, ficou muito lindo aquele ali. Quais são os, os artistas, artistas... A cantora, o cantor que você mais admira hoje, né? Roberta Miranda, apesar dela ter proibido as músicas no nosso primeiro CD, hum. mas eu gosto dela. Roberta Miranda, Amado Batista, Baltazar, Bartol Galeno, Bartozinho que eu amo de paixão. Gente Valdir muito boa. Soriano, que a gente canta a música dele também. Que a esposa dele é louca, apaixonada por essa velhinha aqui. A, todo show. A, eu, quando a, eu, assim um show, eu convido ela lá, Às vezes, dá certa manhã, ela vai. Marinês. A Marinês. Aí ela de logo. Tu já sabe a música que eu quero. Já, não esquece, não. Chora que nem a criança. A Marinês quer dizer que até hoje ela se lembra do Valdir? Se lembra. E linda todo o tempo. É, ela continua. Todo o tempo bonita. bonita. É uma amiga. Marinês. Ai, pensa numa delícia de pessoa. É. É verdade. Olha, o que, ri... que ela pede para você cantar, do Waldir? Qualquer uma. Eu canto aquela, amigo. Por favor, leva esta carta. entregue aquela ingrata e diga como estou. Aí aquela outra. Eu não sou cachorro, não. Para viver tão humilhado. Eu não, <laughs> eu não sou cachorro, não. Para viver tão desprezado. Isso. Waldir né? Soriano. <laughs> Valdir Soriano morreu já faz algum tempo, Forte. mas eu me lembro do, do romance que ele teve com a Marinês em, em Timor e ele chegou a morar em Timor. Eu fiquei até emocionada. Ele chegou a morar em Timor, né? Você chegou a conviver com ele, com o Valdir? Agora fiquei emocionada. Porque tu cantou, e adorei. Ele era um grande artista, né? Era, muito grande. Não só em tamanho, viu? E... O povo disse que eu sou uma grande mulher. Eu disse: oh meu Deus, eu não dou 1,60m. <laughs> é. Desculpa era uma... aí, viu? E era nada. E era uma personalidade interessante também. Era. Era um homem muito autêntico. Ele era. Uma vez nós cantamos junto. Eu, ele, eu junto com o Baltazar já cantamos. Aonde? A... No tempo que existia o chão de estrela. Ah, Roberto Miller. Roberto Mille. Eu amo Roberto Mille. Que pena que o bichinho está na situação que está, eu tenho um dó. Qual é a situação dele? De vez em quando a esposa dele entra, conversa comigo no zap. Não, ele agora tá acamado. É da cama para cadeira de roda. É? Não fala. Ele disse que é a única artista que ele não vai cobrar diretorial da música dele é a Naira, Repara. é para. É. Aí eu mandei que... a gravação que eu fiz com a música dele. Aí ele mandou para um amigo dele tocar lá na rádio com a minha voz mesmo. mas estão tocando lá, acho que é em Pernambuco. É? Quem está lá também é o Del Rey, né? E é ele está onde, o Roberto Miller? Lá em Pernambuco mesmo. Ele, ele vive lá? Isso. Ele, com a esposa dele lá, que era, antigamente era secretária, né? De palco. Agora é esposa. Eu acho que é a esposa. Ela é quem cuida dele. Aí ah, o bichinho tá ruim Ela trabalhava com ele. Tem muitos anos de carreira ao lado dele. Uns 30 anos, ela com ele. Roberto Miller é. Uma -se noite, sentou-se à minha mesa. De Piracuruca. Ele é filho de Piracuruca. Certo. E a música? As músicas dele. Eu música. canto essa dele. Uma noite, sentou-se à minha mesa. E entre trago, lhe dei todo o meu amor. Transcorreram só duas semanas, como em sonho minha vida se acabou. Tu lembra? É. Desde então os rios do meu pranto confortaram a cruz da minha dor. Ninguém sabe que meus males são tão grandes. E aí? Você acha que essa letra também é dele? É dele. Ele também fez a, fez Ele a é letra? Ele é compositor e bom. E do bom. É. Aliás, fazia agora não faz mais não. que intérprete é excelente. Agora essa composição é muito bonita. A letra é dela é A letra dela é muito bonita. Ai, eu adoro. Incrível ele tem muita música boa, mas eu só canto essa, tu acredita? E Ainda que... não coloquei outra. O que é que você acha de, de, dessa coisa que denomina hoje sofrência? Oh minha gente. Eu, sinceramente, eu acho assim, uma coisa até legal. Esse tipo de sofrência, que é, é a moda, né? Eu Sim. acho que já está entranhada no, no corpo de cada pessoa. Sofrência que eles querem e dizer apaixonada. Aquela busca apaixonada, é. que é de apaixonado, da pessoa que sofreu, que, que alguém deixou, né? Isso? isso. E você tem um repertório da, da sofrência? A paz a gente canta lá no Arrocha Brega. Agora, para mim, te decorar o que, tá, que eu canto lá, é muita música. É que assim, tem um tipo de arrocha, aquele arrocha da Bahia. Não é aquele tipo lá, eu não gosto muito. Hum. O meu tipo meu tipo de arrocha já é o arrocha brega. O nosso brega, a nossa música é brega mesmo. Digamos, Não te esqueças, meu amor isso. E quem mais te amou fui eu Sempre foi o teu calor Que minha alma aqueceu Oh, quero Tudo isso aí eu jogo lá na... No Arrocha Brega. Naira, o, o Milton Nascimento ele tem uma música chamada Nos Bailes da Vida. Sim. E ele diz assim, <coughs> e numa parte ele diz assim: Todo artista tem de ir aonde o povo está. Com você, certeza. Você sempre foi aonde o povo está. Eu não sei qual é o sentido que você está falando, mas quando eu chego no meu show na cidade eu posso ir para qualquer lugar. Ele, a, a música Pode dele ser é... em outro a... estado. Aí, Narbi, que tem um camarim para tu. Eu não fico ali, não. Quem disse que eu vou para o camarim? Meu Deus, é uma coisa linda daquela. Tudo chique é muita comida, é muita coisa. Aquele arzinho ligado. Eu vou lá para meio da multidão. Ele faz, Rocha. essa música dele justamente ele retrata a, a história e a vida dos artistas, né? Ele diz, foi nos bailes da vida ou num bar em troca de pão Sim. que muita gente pôs o pé na profissão de tocar ou de cantar. E aí ele diz que todo artista tem que ir aonde o povo está. Está, exatamente. É? Mas eu acho que o sentido dele aí eu é que que ficar ele... ali, ó. Isso. Digamos. Eu mesmo eu não tenho segurança. Não quero nem um ser governador, que uma vez nós colocaram um para mim e a pessoa queria subir no palco, a mulher chorando, queria subir no palco para me abraçar e ele não deixou e eu não gostei, mas ainda bem que eu vi. Eu desci, larguei o microfone e fui lá busquei ela, suba. Aí subi ela, ela me abraçou, quase não larga. Eu falo, eu tô entendendo esse sentido da música, não é? Não. É, exatamente. Eu não, eu não empurro ninguém. Nem que eu fosse assim uma cantora milionária, eu não empurraria. Ninguém que viesse me abraçar. Minha irmã, eu não tenho nojo das coisas, eu não tenho nojo de ninguém. Ó, um certo dia eu estava vindo em Timon, no meio daquela Avenida Teresina lá. Hum. Eu vinha vindo, eu e uma amiga. Lá e vinha de lá para cá, lá no meio daquele. Bem no meio mesmo ali, no, no meio. Entra a divisa aqui. E ia subindo um rapaz todo sujo. Ele tava vindo do serviço. E ele, de longe, me viu e disse, meu Deus, soltou a bicicleta disse, minha rainha, oh mas aquilo eu fiquei tão feliz, tu é doida, é menino. Aí eu disse, posso lhe dar um abraço? Eu disse, pode, por que não? Mulher, mas eu tô tão sujo. Eu digo assim, isso importa? E vai impedir? Vai não. Bora, meu irmão, agarra aí. <laughs> aí eu abraço, eu mesmo, Tomei a iniciativa, abracei ele e ele me abraçou. Chorou que nem um bebezinho. Mulher, você ia ter nojo de mim. De que, minha criatura? Eu tenho nojo de nada, não. Tenho você, não. De... Você se arrepende de não ter aceitado alguma proposta que recebeu, alguma coisa? Não. Ah. Até hoje, não. Nunca me arrependi, não. Mas você recebeu alguma proposta para sair para ir? Já. já. Aliás, e tem mais outra aí que eu quero me tirar daqui para Portugal. Vai me passar lá um mês com eles lá. E eles, na área, vamos. Eles que vem, mas ele vai vir agora em dezembro. Quem é? É Roniel e Sergiano. É um dos maiores empresários que tem lá. Mas eles são filhos daqui. Bem daqui de Miguel Alves. Ah, eles tem... é são daqui do Piauí. Do Piauí. E hoje eles São moram, bem sucedido eles lá. Eles moram em Portugal. Mora. Agora, eu não sei que empresa que eles mexe lá, eu ainda nem perguntei. E eles foram um tipo de gente que se apaixonou por essa rainha. Toda vez que eles vem para cá, eles me levam para lá, para casa da mãe dele, pra cantar para todo mundo. É bom demais. Lá vai em Portugal ou aqui? Não aqui. Ah, Miguel, Alves. Miguel Alves. Eles querem me levar para lá. Aí ele disse: "Na, área agora em dezembro eu tô indo para aí e vamos tirar os passaportes que ele vai levar eu, meu irmão e a esposa do meu irmão. Meu marido não quer ir, ele quer levar ele, mas ele não vai. Aí ele quer que você vá cantar lá. É. Aí teve... E eu, eu não tô querendo ir, não. Eu vou, eu não vou. Eu acho que você deve ir. É uma experiência. De... Sabe quem Cê vai lá vai sempre? Você ficar... não vai ficar lá? Sabe quem vai lá sempre? Hum. Dandinha. Ah, a Dandinha gosta de parar. Ai, é ele excelente... adora ele. A ah, Dandinha é amiga deles também. A Dandinha é uma excelente cantora. Ai, que linda. Adoro a Dandinha. E... Você canta alguma música da Dandinha? A Dandinha agora tá cantando né, Herbinha. É? Ela está cantando muita música minha. Eu estava ouvindo o show dela, a nós estávamos cantando junto. Ai, eu adorei! Esse menino, a Dandinha chique. Mas ela está cantando as músicas que você canta. Eu porque você que diz que não, não compõe, né? Você não, não só compro, interpreta. Não. Só interpreto. Né? E a Dandinha compõe? Rapaz, feitosa, não sei. Não sei. Ela canta muita música do Reginaldo Ross também. Ela é uma excelente cantora. Eu gosto. Excelente e campanha. quero bem ela. É. E a é gente muito boa. <laughs> Ai, que delícia. Trata é. todo mundo direitinho. É. Faz tempo que eu não a vejo, mas hum. nós construímos uma amizade. Um dia desse, a gente cantando junto aqui no, nos Cabos e Soldado. Foi, um, ou foi nos Tenentes, Naira. No, nos Tenentes. Hum. Eu disse. Aí era, era ela lá. Eu cheguei lá, tava cantando. E eu assisti o show dela todinha e ela assistiu o meu. <laughs> Achei legal. Menina, pois ela tava beleza. E ela tem um restaurante em Parnaíba. Cada dia? Tem. Uhum, tá aí, não. Eu não sabia. Postei. Em Parnaíba mesmo. Não eu não correu. sei se é no Barra Grande. Ah, deve ser na Barra Grande, por lá em é Cajueiro assim. da Praia. Né? É por ali, deve ser. É bem provável que seja, é. né? Barra, Barra, Barra Grande está estourando agora. E das músicas todas que você cantou por aí? Qual é que mais lhe toca? Que mexe com seu coração? Ai, meu Deus, são várias. Vamos embora. <laughs> Eu meio. Oh, meu Deus, quais são? São tantas músicas que toca na gente. São tantas emoções, né? É. Já, diria, já, já dizia o rei. Aquela música Malena, né, Legal? Ali está incluída todas as músicas. Um monte de música do Roberto Carlos, só o nome, né? Tu presta atenção. Você gosta do Roberto Carlos também? Eu gosto. Não me canso de falar que te amo e, e que, que ninguém Deus vai tirar você de, de mim. Nada importa Deus se eu tenho você, você comigo. Eu por você eu faço tudo, tudo. Podes crer no comigo. que eu digo. Sou feliz, vai. Sim. Sou feliz e nada mais, e nada mais me, interessa. me interessa Isso aqui é, é bom, não é? Não é? <laughs> o rei é o rei, né? É rei, sempre rei <laughs> Ai, eu adoro as músicas de Roberto Carlos E alguma outra dele aí que você se lembra? Rapaz, tem uma que eu tava cantando dele aí Nunca mais nem cantei Eu não vou nem cantar para tu, que eu não sei Não sei mais nem a letra, meu Deus do céu <laughs> Ela é muito comprida Nunca gravei essa música na minha cabeça é uma música que ele gra gravou aí por último. É... Esse cara sou eu. É. Eu canto ela, mas eu tenho que olhar caderno. É Interessante. Ele tem uma música também, Mulher de 40. Boa também. Mulher de 40 é um espetáculo. É boa. Oh, as músicas do Roberto olha, eu comparo com as músicas da Roberta Miranda. É. Oh, é. Eu te juro que eu não acho uma música feia da Roberta. Todas música são lindas. Muito bonita dele é o portão. Isso! Cavalgada. Cavalgada também. É muito cantei bonito. muito cavalgada, eu nunca mais cantei, detalhes, Tem que recordar. Detalhes também, é muito é. bonito. Excelente música. E o Paulinho Paixão? Você teve que conhecer o Conheci. Paixão? Já cantamos junto Uma também. Com a inteligência que o mundo perdeu. Ah, né? e ali era rico. Tu sabia que a teimosia mata o cristão? É. Foi o que matou ele. A teimosia. Só teimou. Aí se acabou. Entendeu? No, a primeira vez que aconteceu o acidente com o carro, ele, ele saiu perfeito. Saiu. saiu Levaram igreja. ele para casa e o irmão dele disse: Fique bem aí! Levou lá para o hospital para tomar lá um soro. Fique bem aqui. Que eu vou lá pegar o carro. E eles vieram pegar o carro e ele ficou lá, tomando um soro. Que nada, ele saiu do soro, foi para casa, pegou a, a moto. Que pai vir atrás de uma mulher aqui. Tu já pensou uma história dessa? É quando o rapaz ia voltando de carro para casa, que, olha, doutora, tinha uma moto ali embaixo, que ele olhou e disse, meu Deus, é a moto do meu irmão. Esse não está vivo mais, não. Peitou, não sei se foi num animal. Caiu lá embaixo. O Paulo e o Paixão dizem, né? dizem, não, eu conheci uma pessoa que era vizinha dele e ele se apegava muito com essa pessoa. E ela me dizia que ele tinha mais ou menos umas 500 músicas feitas. Garra. E se não tiver mais? Guardadas. Antes que tem uma música rolando aí, já, já pra me encantar, ela, eu não quero. Eu sou, eu sou uma mulher, como é? De um homem só. <laughs> não é? Tu já viu essa música? Não. Pois essa música é dele. E ele vendia muita música, para muita tá... gente boa, né? Pois assim que ele fez essa música bem aí, foi a hora que aconteceu essas coisas com a vida dele. E quem tá fazendo sucesso com ela é o aquele biguinho, biguinho. É que até o Tiaguinho, é, ele veio buscar o Tiaguinho que é né, para ser o tecladista dele. Que o Tiaguinho sempre estava junto com a gente. Tecladista. Né? É que foi o primeiro tecladista do Paulinho Paixão foi ele. O Tiaguinho, o Tiago Moura. Aí o Tiaguinho está aí no mundão, mas ele mas o biguinho. Menino, ele está fazendo sucesso com a E ele está cantando mais músicas do Paulinho, o Biguinho. As músicas do Paulinho Paixão. Um homem inteligentíssimo, um poeta. Ele parece que é de. Como é o nome da... daquela cidade, meu Deus, que fica depois de, de Imperatriz? Tocantins. Ele é de Tocantins. O, pa... o Paulinho Paixão? O Biguinho. Ah, o Biguinho. É. O, Paulinho Paulinho é daqui. É daqui. o Paulinho era nosso. É, Rapaz, é. até hoje não cai minha ficha. Eu fico assim pensando. É. Eu também lamentei muito a bosta dele. De Era Um demais. talento, uma inteligência que deixou. Que... Era questão de minuto ele fazer uma música. É. Questão de minuto. Impressionante. É igual um que tem bem de Santa Quem é esse? Ele tá é, eu, eu, irmão do Zeônito. Aquele rapaz ali, eu não sei não, o Zé Onde, que era o nosso produtor da Gema na época. Rapaz, o rapaz faleceu cedo também. Faleceu novo, novo. Aí esse irmão dele, quem fazia todo tipo de música a gravadora Gema, cantou. Ele fez muitas músicas, muitas músicas. O bicho era danado. Dentro de um minuto, se ele disser, olha a bica enfeitosa, ele já fazia uma música contigo. Eu admiro. A pessoa já nasce com esse dom. É um dom. É igual eu. Nara, tu não tem uma música feia. Tu nunca compôs nenhum. Eu disse, não. Nasci só foi para cantar mesmo. Eu nunca me importei assim, de eu me sentar. É porque eu não nasci com esse dom. O meu dom já é outro. Aí o teu, é de ser o que o teu dom, diz aí? Eu é de ser o que, que tu é, tu é bem é. Tu não tá bem aí me entrevistando? É. Esse é o dom que Deus te deu. É. Pode surgir mais, né? Estamos arranhando aqui, né? Arranhando? Tu tá muito é chique. Ó, oh, meu povo, <laughs> ele é muito é chique, <laughs> minha querida Naira Lima. Oi, eu, bebezinho. Eu agradeço. Você tem mais alguma coisa interessante para nos dizer? Fique à vontade. Não, o que eu Você vou dizer? Você gostaria de dizer para o povo do Piauí, para o povo do Brasil, para o povo do mundo inteiro, né? Porque a internet. Não, deixa eu te dizer, de eu de repente... já fui pedido em casamento muitas vezes. Foi? Com meu marido, bem assim. Num show. Essa parte aí é interessante. Eu não vou dizer o nome da cidade. Hum. Mas por que Eu estava fazendo esse show numa cidade do Piauí. E nesse dia eu estava com um vestido vermelho, uma, hum. as franjas preta, um lado bem curtinho. Mas não se preocupe, né, galera? Eu estou de short, viu? Certo. Eu só uso roupa curta. Isso é coisa de gente velha como eu? Um dia eu fui bem vestido, o povo que achou ruim. É, porque. Mas agora eu vou mal vestida. Mas você tava de xoxo. <laughs> Aí eu tava Entendido. com este vestido muito lindo, o vestido. ainda hoje tá lá em casa guardado. E esse coro, menino, pensa num coro cheiroso e bonito. Aí eu fui descendo, ele disse: Posso te dar um abraço no Pode. Ele me abraçou. Aí ele disse: Eu posso te fazer um pedido? Eu disse: Diga. Mulher, eu estou apaixonada por por <laughs> por ti, meu irmão. Eu disse e é, não é pela voz não mas assim pelas músicas que eu cantei não não, meu irmão, é, é completo, eu tô apaixonado mulher, tu é muito maravilhosa tu é linda, meu Deus, que voz casa comigo, Naira eu disse, sim, caso e é já, que hora vai ser? Chama aí o padre aí eu aí disse, mas tu vai casar com duas coisas, eu e meu marido ó. eu disse, teu marido, tu é casado disse, tu nem me perguntou, criatura Tá aqui, meu maridinho. Meu marido, vem cá, minha filha, eu chamei. Olha isso aí, esse aqui, o mais lindo do mundo. Ô, oh, rapaz, ele ficou sem graça. Ele pediu desculpa. E aí, outro despediu. Rico pedido? que doía. Rico que doía. E, rapaz. Não, eu não quero esse povo rico, não. É uma pessoa desprovida dessa. Esse é. interesse material, né, que cativa senhor... e apaixona, impregna tanta gente. Isso, por eu te disse que quando o meu marido faleceu, que enterrou, apareceu quatro... Pretendentes. Ai, meu Deus, eu disse, vá lá, meu senhor. Por isso que o povo não diz que quando a mulher fica viúva, o que que tem, tu lembra? Diz que ela fica não sei o quê lá. Tem um, um dizer que eu até esqueci. E aí, parece que eu não sei quem passa o rap sei lá como é. Hum. Eu posso ter esse dito. E aí chegou o um primeiro. Eu, não, eu nem, não botei nem pra dentro assim, porque lá na minha casa lá tem muro. Aí eu disse: dão socorro, minha filha. ali a cadeira pro homem. Aí, mas eu, ele já foi logo dizendo que eu, eu conhecia a esposa dele, né? Era, era uma, uma pessoa, uma cabeleireira muito boa. A mulher morre assim de repente. Rapaz, acho que foi fulminante. Sim. Aí este homem, quando eu soube que o meu marido tinha morrido, lá vem ele. Aí chegou, sentou. Aí começou a conversar as coisas dele lá. eu tenho isso, tenho aquilo, tenho aquilo, não sei aonde. Tenho não sei o quê. Minha disse tanta coisa. Aí quando ele terminou, eu disse assim, é eh, menino, peraí, não um diz mais que tu tem não, pelo amor de Deus. No um dia que você quiser conseguir uma esposa ou uma namorada, eu não sei... Não chegue dizendo que você tem não, minha criatura. Que você se torna uma pessoa muito antipático. É. Faça isso, não. Uma hora tu acha uma mesmo que te quer só, só tuas coisas. Quem tu vai dizer é te mata, que Deus o livre. Porque tem gente fazendo essas doidinhas. É, principalmente esse pessoal que tem muito interesse. Eu disse, não diga. Laia, não. Quando nós começamos aqui, a Sim. gente conversava antes de começar a gravação, você me disse que não gosta de se meter em política. Não. Por quê? Já recebi tanto convite. Eu disse não, eu quero só mesmo nessa cantoria, como diz meu marido. Eu já recebeu o convite para gravar essas coisas. Já recebi para gravar. Só que eu não sabia o que era a gravação, mas não vou dizer não aqui não. Vai não, né? Não. Eu vou dizer, assim mesmo. Já recebi convite até para ser candidata. Ai, já me sei. Ó, oh, eu quando eu chegava num show, as criaturas já estavam lá me esperando. Ese fala, me Deus. Ô, oh, Nária, vamos, mas minha do loito. Sou oh, mulher, deixei eu quietinha. Pra filiar você num é, partido. Mas eu já tenho um partido. Tem? Tem, eu sou filiada no. No partido tem como é o nome? MDB. Ó, oh, eu nem sei o nome. <laughs> MDB. É. Ah. Eu era do PDT na época, que me, lá em Timon, o Chico Leitor na Chico época. Leitor. Aí de lá, a dona Leila. Hum. Me arrancou de Timon pra me ficar no partido do irmão dela. A Leira, irmã do Temis Isso, Filho Isso, gente fina, maravilhosa que eu amo. Isso. Foi a leiga que pegou e tirou Trouxe. você do PDT de Timon. Ela, pra... me... ela foi até comigo ajeitar a, a... É. o título. Na época disso, embora junto. A irmã mais velha dele. É. Ô, mulher, nunca mais eu vi a minha bichinha. Eu também, minha amiga também. Nunca mais, gente fina. E, e aquele que era o ex-marido dela? Não, não tô... Que tá muito doente na cadeira de roda? Que Ele era do esporte. Ah. Lembra aí o nome? Eu sei. Nunca mais eu vi esta criatura, minha gente. Mas me diga uma coisa: é, de jeito nenhum, não tem o um que, que faça você entrar na política? Eu não. É só assim: eu sou um artista diferente de muitos, não é? é eu mesmo sou de todos. Eu quero ser de todos. Eu não quero que ninguém fique. tenha aquela diferença comigo por causa de política. E eu não. É por isso que eu estou quietinha. É, você realmente <laughs> Agora no um dia de eu voltar, de onde voltar. Deu de voltar, Aí eu sei. Aí sabe quem vota. É, você eu não realmente... posso dizer, andar dizendo. Nara Na Lima, você realmente é uma pessoa do bem. A oh, esper... rapaz. A experiência que eu tenho de conversar com as pessoas rapaz. me leva. Me leva a essa conclusão. Eu, sou, eu acho que eu sou igual um cabra que ia levando um malote cheio de dinheiro. E outro cabra, o bandido, soube e seguiu ele. Aí ele botou por trás dele e botou a arma nele e disse, bora, passa aí a maleta do dinheiro. Aí o homem olhou e disse assim, rapaz, tira esse revólver bem da minha cabeça, deixa eu te dizer aqui uma coisa. Tu acha que eu vou dar meu dinheiro pra tu, é? Isso aqui é um sonho meu. Tu vai acabar com o meu sonho nesse instante? Não acredito, não. Agora, se tu quiser matar, tu mata. Porque é o dinheiro mesmo não te dou não. Desse jeito, rapaz, no mundo tranquilo. sabe o que o bandido diz? Hum. Cara, tu é de Deus mesmo, viu? Vai embora com tua maleta. Não quero teu dinheiro, não. Tu acredita que ele fez é, isso? Ele Esse pode matar. Ser, né? Quiser tirar minha vida, tu tira, mas o dinheiro eu não dou, não. Olha, depois de morto, como é que pode? É. Minha amiga Naira Lima, Oi. eu agradeço a sua presença aqui para esse depoimento sincero, né? Natural. Delícia. Repito, de uma pessoa do bem. E espero que você continue encantando as pessoas nos seus shows. Oh, com é a bom. sua voz maravilhosa, o seu sorriso lindo. Delícia! Viu? E a sua capacidade profissional. Isso é bom demais. Vá com Deus, o amor é de estar aqui. Vá com Deus e tente sorrir por mim, amor meu. E aí? Ótimo. Acione o sininho para acompanhar o podcast. O episódio com Naira Lima será apresentado dentro dos próximos dias. Fique conosco.